Todo mundo aqui? Tem nove lá? Tem nove aqui? Tá. O Barreirinha colocou lá como assunto para a gente conversar hoje: reforço de pós-flop. Primeiro, eu queria saber se vocês têm algum boom específico que gerou muita dúvida. Tipo, de pós-flop, né? De pré-flop a gente já falou bastante, a gente já tem várias aulas de pré-flop. Eu tenho um que aconteceu agora aqui. Manda aí. CMFT, peraí. Acho que ele tem que dar check-call nesse spot com a dama. Uns backdoor, às vezes dama raia é bom. Pra esse size, principalmente no pot folder. Agora, se ele vier de novo, provavelmente vai vir. Eu acho bem difícil dar call de dama raia nesse spot. A broca tem que apostar. Você está transmitindo aí a FT, né, por enquanto, né? Tô aqui. Ah, Nossa, ele não tá. apostou, cara. Que parada. Está no chat de texto do Evolution errado. Caralho. Ah, Elite Evolution. Tô mesmo, viado. Valeu, charada. Tudo confuso, cara. Vários Evolutions. Eu mandei Ninguém a avisou. mão aí. Beleza, valeu. Apoteose deu call de Dama High? Ah, ele não postou. O cara não quis blefar a broca dele, cara. Que horrível. Tá louco. Ah, limp, tá. Ai. Eu acho que você Eu vai encontrar muito pensei. isso aí, cara. Pois é, mas eu pensei, pensei, pensei. Eu tanquei mais ou menos uns 25 segundos. Eu não sei se a gente pode foldar essa parada aqui. Depende Pois muito de é, eu informação não. do player 6, cara. Porque, tipo, se ele for um cara que limpa muito, você tem que ir com esse bala 9 aqui, eu acho. Porque ele vai pagar com os draw tudo, às vezes com 8. E tipo, agora, se ele não for um cara que limpa muito, velho. Eu não sei se eu vou com esse Vala 9 aqui, não. Mas ele tinha mais ou menos uns 27% de limp. É, sick. Entendeu? Bem sick, bem sick, bem sick mesmo. Não sei se eu mando não, eu dependo bastante de info do vilão, cara. Enfim. Tá. Mas isso aqui não é tão pós-flop assim. Queria, tipo, saber se vocês têm alguma dúvida de flop turn river, essas paradas assim, tipo. Ninguém? Tá. Uma parada que a gente precisa falar de novo, que eu vejo no jogo de vocês bastante é segundo barril errado e errando muito em não dar o terceiro barril às vezes. Eu tinha separado umas mãos pra gente ver aqui, mas eu esqueci de salvar a porra do TXT e perdi a porra toda. 3 barris. Caralho. Deixa eu ver se eu lembro. Eu posto mais boom de bluff catcher do que de 3 barris. É ruim nesse river. Deixa eu ver a mão que a RDVEC mandou. 10 PSKO. 4-4 flat. Standard. Flat. Pulamos flop. Chequei. Você resolveu betar. All do big. Check do big. Bet, claro, né? Vou um pouco mais alto, que abriu mais um draw ali. Se ele tiver 8, a gente vai estar estaqueando mesmo. Então eu vou de
Cara, não vou conseguir foldar isso aqui. Se tiver a dúvida for fold, provavelmente não vai foldar. Nesse field não fold, ele é talo 8 aqui. Não, o problema é o que eu fiz depois aí no river, dá uma Ah, raiva. não, velho. Não pode dar check turn. Não pode dar check turn. É que eu achei que ele tivesse acertado o 8, entendeu? Sim. Não acho ruim você chovar river a partir do momento que você dá check turn, tá ligado? Mas você nunca pode checar esse turn, cara. Tipo, se você joga de bet, qual eu acho que é melhor do que check e shove river? Tipo, overall a gente tá muito nuts nessa parada aqui. Estamos perdendo 7-7 só, cara. E 8-8, e 8-7, tá ligado? Se bem que tem uns 8-4 no range dele também. É bem sick essa mão, porque foi 6-handed pré-flop, né? É, mas Agora. o chove, na verdade, então não é over. O problema foi o Não, turn aí. não. É, o problema é o turn. Tem que betar turn, cara. Aqui é o segundo barril claro, tá ligado? Tipo assim, eu no flop eu ticaria essa parada. Provavelmente porque o parceiro do seu lado aqui que deu o clique. Então. O range dele tende a ser um pouquinho melhor. Mas eu não ligo de você sair betando, o size tá bom. Pra um pot multi-way. E turn é bet. Aí se, tipo, se ele me volta, é easy bet call. E se ele dá call só, eu vou river, daí não tem jeito. Acho que essa mão tava meio fadada, tá ligado? É, provavelmente ia dar na mesma no final, né? Se eu beto no turn, ele ia voltar. Não veio a mão, Léo. Vai outra minha aí, que eu levelei com o Tá. cara do botão aí. Vamos ver. Qual do. Ai, tá. O problema dessa mão já começa aqui pré, tá ligado? Vocês não podem trebetar com menos de 20 blinds, cara. Tipo, poder pode, mas só que tem mãos muito específicas. Você tá dando trebet fold aqui? Se você tiver dando trebet fold é horrível, tá ligado? Não, Eu não, não é prefiro. tribet fold, não. Mas se você dá Tribet. trebet call aqui é muito spill, velho. Você dá trebet e pagar ele, tá ligado? Quando ele mandar. Sim. É muito spill, velho. Muito, muito, muito. É melhor Então, mandar ou direto, chove. então. É, chove reto. É, chove reto pré. Ou fleta, cara. Se o cara é meio tight, eu fleto. Se ele é meio agro do button, eu mando, velho. Não, esse aí Tranquilo. era agro, esse cara aí. Ah, então é easy shove, velho. É, ou você bet ou check shove. Calma aí. Ai, cara. Que nojeira, não? O stack e o pot. Dá pra você shove a flop, não tomar call de nada, só do rei. Dá pra você. Da check shove também é bom. Eu acho que eu já até mandei essa mão, não sei se foi para Eu acho você. que é Eu check. acho. Acho que não, eu não vi essa mão. Não. Spa. Eu daria check flop. Tá brincando comigo. Que o cara deu call de ace 5 de espada nessa parada. É, o cara é agro, dá como? Ah, é shove pré então, mano. Se o cara é agro, é shove pré. Porque ele abre, por exemplo, valete Oh. 3, valete 4 do button. Ele abre, por exemplo, rei valete, rei dama, rei 10, Mas rei é, 9, tudo isso ó, aí Dário, libera nesses call de torneios river. de 1,50 e 1 dólar, você acha que 20 blinds pode estar Ah, cara, atolando contra esses caras? você vai mandar muito, você vai ganhar muita ficha nesse spot aqui, cara. Quando você chova 20 para ganhar 3, 4 blinds, cara, é muito EV, tá ligado? Você tá ganhando um quinto do seu stack numa jogada sem variância, tá ligado? Ah, tá. Tipo, você só vai tomar call do topo mesmo e dos macacos que vão te dar call de, por exemplo, dama 10, dama 9, que daí, tipo, você vai ter que runar um 60-40, tá ligado? É, porque eu tava acostumado a ficar segurando até, vamos falar assim, 15 blinds pra poder chover isso aí com 15. Então com 20 pode. Pode. Acho de boa Nesse você spot mandar. aí. É, porque o Beleza. tribet aqui é muito puxado, tá ligado? Ace 5 é uma mão que eu gosto de tribetar contra o button, porque vai jogar bem pós. É uma mão que tem uma abrangência boa, tá ligado? Você vai conseguir abranger bastante o board e tal. É uma mão naipada, então vai jogar muito melhor pós. Agora, você Beleza. tribetar com 20 BBs e ficar tipo assim, ó, SPR1 flop, tá ligado? Não, tanto que Aqui qualquer ainda deu flop que um. batesse aí, É. eu já tava atolando. Sim, então. O problema é esse, porque, por exemplo, não é sempre que você vai flopar flush draw aqui, né, velho? É. Mas aí, eu imaginei assim, o rei tá no meu range, né? Mas o cara também é bem louco. Sim, então. Que mais? Aí, no Só caso você que manda a aí. mão lá no grupo, cara. Vocês têm que discutir mão, galera. Eu tô vendo aqui, ó. Eu mandei. As últimas três mãos, quem mandou foi o Bruno. Quem ia falar que mandou? Eu acabei de mandar. O Léo, vamos ver. Ó, tem uma do Spilatelli. Oh, Spitaletti. No Big Call. Check Call.
Check, check. E ver check. Não beto. Isso. E ele chova. Foldei. Pagamos e ganhamos. Difícil, hein, cara? Essas linhas de check, de bet, check, bet, são muito fortes, cara. Eu costumo foldar essas paradas assim. Mano, eu também foldei, também. É, eu foldaria. Mas eu, depende da leitura do vilão, né? É, porque ele sabe que o rei está betando o river, né, cara? A gente não vai checar o river. Então, tipo, se ele for fazer alguma coisa e foldar o 9, ele vai ter que chovar. E chovando, ele tá bem polarizado. Eu acho que... Ele, tipo, se ele tem uma dama 10-10, vala-vala, ele joga assim. Até uns reis podem jogar assim, tá ligado? Que eu acho que toma muito mais call, river. Sick. É... Aqui a mão. Caralho, velho. Posta no boom, viado. Vamos ver. Cadê? Como é que salva as mãos do boom? É ali no, no range, no history ali, no chat. Quando acontece a mão, tem ali uma estrelinha. Aí você clica ali e dá share no boom. Ver aqui, ó. Tipo, depois do pote aqui, tem uma estrelinha, daí você clica aqui e compartilha ela. Dá uma dama no big. Fold, fold, fold. Raise de 300. Ou, dá uma dama no small, né? A gente tribet de 1000. Gosto do size. O big vem. A gente beta 800 em 2.400. Nesse bordo, com a dama de espada, acho que é ok, cara, você se betar esse size. Porque, tipo assim, você bloqueia muito... Ah, não, não tem duas espadas, tem uma de espada só. Ah, então tranquilo. Achei de boa. Ele dá call, turn dama, bet, né, cara? É, dá pra você ir pra duas ou chovar turn. Eu prefiro ir pra duas. Betar abaixo aqui, 2 e... 1999, 1875, por ali, tá ligado? Tipo, dá pra você até betar 1400 e deixar ele com 2k, mas acho que não checo. Aí você betou 1700, parceiro call, river 10, chove, e ele call de ice e rei. Ah, jogou bem, cara. Eu não jogaria diferente, não, mano. Eu fiquei na dúvida se chovava o turn. Não. Você quer que ele dê call, tá ligado? Você quer que ele continue com o valete, mano. Você não quer, tipo, você chovar turn, provavelmente... O Valete não vai continuar nessa parada. Ele pode continuar, tipo, com alguns dois... É, dois para vai continuar se eu chovar também, é. É só o Valete mesmo. Acho ok. Acho ok, velho. Dividir em duas, ainda mais o size que você fez, turn. Ele pagar de ace rei isso aqui não existe, tá ligado? Não existe, simplesmente. É. Ele colocou 80% do stack dele, 70% do stack dele numa broca. E duas over. Adriano mandou. Aqui, 20. Tá dando eco na sua voz? É, por causa do TeamViewer. Muta o TeamViewer lá que tá. Eu desmutei porque alguém pediu pra eu desmutar o TeamViewer. Ah, beleza. Mas errei. Tribet, né? 17, 34, 51. Fazer tudo 54 que tá bom. Não. Tamo muito dipado pra fletar essa parada. Quer dizer, não tamo tão dipado. 30 bebês, velho, mas é tribet call essa parada, não pode fletar. Flopamos ice. Callzinho. Check. Esse é o problema de jogar fora de posição sem ser o agressor da parada. Aqui a gente vai de call e call, tá ligado? Eu não dou raise turn, eu dou de call de novo, check e call. Isso, pronto, resolveu. Aí tá certo. Mas é easy tribet preta, tá ligado? Se tribeta. Ia dar na mesma mão, eu acho, né? O cara ia mandar provavelmente. O resultado ia ser o mesmo, mas o certo era tribetar. É, tem que tribetar essa parada aqui pré-flop, mano. Não pode fletar esses ice rei assim do big, cara. Tipo, poder pode, mas só que. É, daí o que você vai tribetar do big por valor, tá ligado? Porque, por exemplo, se você tem ice e vala, contra ele ali daquela posição é ok, mas e contra o TG, o TG mais um. MP, começo de torneio, você acha válido só fletar? Sim. Com... Ah, não. Ice rei. Depende muito do vilão e do torneio, tá ligado? Eu falo blind ali, 40, 80 no máximo ali. No início, sim mesmo. Eu ainda que assim. Tem os caras que atola tudo. Sim, eu tribeto. Acho que é ok tribetar, cara. 4x, né? 4,5 se quiser. 1 dólar, 180p, o cara vai pagar tudo. 4, qual dele?
Bet. Com a dama de espada, daquele jeito, né? Não precisava ser tão alto, mas dá pra ir de meio pote aqui, tá bom. Dobro 4. Bala. 2 flush draw. 1.300, 1.400. Ah! Eu vou botar meu stack na mesa, cara. Eu vou de 1.300, que é bom, e sobra 1.600 pra trás. Ele vai pagar com os draw tudo e com valete. Snap. Eu não foldo. Ah. Azar. Não vai foldar, não, com esse... Não. Não, porque ele... Eu fiquei na dúvida aí, mesmo no fold, que eu betei baixinho. São 2 flush draws, o valete pode mandar. Cara, tem... Tipo, você não deveria estar com medo do 4, tá ligado? Você deveria estar com medo do 8. Não, 8, eu tava com medo, né? Do valete 8, alguma coisa assim mesmo. Valete não, o valete 8 você tá ganhando, cara. É, dobrou 4, por isso que depois eu dei o call. Sim, não, dobrou 4 aqui, nós só estamos perdendo de 4. Eu fiquei imaginando, né? Ele tava com alguma trinco, então flush draw mesmo. Sim. Não, não, não. Tem que. Eu do Betcock, eu não consigo foldar esse turn aqui. É muito draw e a gente tá perdendo do 4 só e. Ah, cara. O cara flutou 10 e 4, tá ligado? Então, tipo, ele provavelmente atolaria o valete nisso aí sorrindo. Uhum. É, aqui, o Léo Arara. Léo Arara. Vai fechando umas abas aí, senão você vai parar seu computador. É. As 10, a gente abre, toma call do big, pera. Não, toma call do small. Estamos 700k, 24 blinds. Não tem escapatório isso aqui não, cara. Você bet call isso aqui. Eu se beto o alto e a tola. 24 BB? É, se a gente tivesse, tipo, ah, sei lá, uns 60 BB deep... Volta a mão um pouquinho, da MV. Só que aconteceu. A gente abre... O small fleta. Não, mas abriu não, folder. Pera aí. É, cara, pera aí. Ah, o cara deu call ali, né, só. É, o small deu call. Isso. O small deu call, a gente é o TG. Você pode dar bet call aqui, fazer tipo 120 e pagar, se ele mandar. Eu só não gosto muito do check, porque tipo, eu tava falando, se a gente tiver, sei lá, uns 50 BB deep, eu acho que é... É... É até ok o seu check pra você dar uma escondida no seu valor e tal, porque nós temos duas over flush draw. Eu costumo dar check. Eu só dou check muito deep, muito deep. Porque aqui, tipo, com 24 BB, se ele me der check raise, eu vou estar sorrindo e atolar aqui contra o 9 dele, que eu tenho 60%, tá ligado? Uhum. Então, tipo, a gente só tá meio runando meio mal contra a trinca, tipo, 8, 9, 9, 2, 2, velho. Aí vai ter lá os 30 e poucos%, 36, né? 35. A gente se beta. Calma aí. A gente se beta 78. Eu acho baixo, cara. 8, 9 Duke. Rita legal o range do small. A gente quer colocar no stack logo. Quer evitar que, tipo, ele fique dando call com umas paradas, tipo. Ah, se bem que dar call com buraco não é tão ruim. Mas eu faria um size maior pra induzir e tal. Eu não gosto muito de ir baixo nesse spot aqui, não. Se for de meio pot, também não é tão baixo. Mas, tipo, um terço ia ser bem ruim. Acho que aqui meio pote não é tão ruim. Ele dá call, a gente fica broca, flush draw e duas over. É um spot nice pra gente over a turn, cara. Eu gosto. Tem 300k no pote, o cara tem 500. É, over shove aqui no turn não é ruim, velho. A gente faz foldar muita coisa, tá ligado? Tipo, se ele tem um 9 lá, ele vai se sentir muito desconfortável. E tipo, acho que... E quando a gente toma call do 9, por exemplo, 9 seco e tal, eu acho que a gente ainda tem uns 40% de equidade pra mais, velho. São 4 sets, 3 10, 3 ases, são 10 outs, mais 9 do flush. Ixi, a gente tem uns 40% no turn, cara. Então, eu acho de boaça a gente overshovar turn aqui de boa. Nossa, a gente dá check behind, river blank e ele beta. É, aí... Ai, cara, agora complicou, né? Porque, assim, o nosso bluff catcher é um lixo, porque a gente quer que ele tenha todas as cartas de ouro na mão dele. E a gente tem as duas que ele precisava ter. Por exemplo, se ele tivesse, por exemplo, 10 e X de ouro, 10 e rei, 10 e dama, 10 e vala,
10 e 7, tudo isso eu quero que ele tenha. Eu quero que ele tenha Ice 3, Ice 4, Ice 5, Ice 6, tudo isso de ouro, tá ligado? Então, o nosso Bluff Catcher aqui é muito ruim, velho. Tipo, esse Ice... Eu ia, tipo, eu até pensaria no call aqui de, por exemplo, Ice 10 de paus, Ice 10 de copas, que, tipo, ainda assim, o de copas não é o melhor, porque o cara poderia te dar call com uns ases de copas lá, por exemplo. No flop, ele tem Ice 10 de copas. Ele não vai dar check fold em Ice 10 de copas ali, tá ligado? Ele tem backdoor, duas overs... É, e tipo, às vezes ele vai estar ganhando de ice high ainda, então ele não vai te dar check fold. A parada é que, assim, eu acho que eu betaria turn mesmo, e aqui é fold, velho. Não pago esse river. Mas você pagou? Paguei. Pagou e ele tinha dado uma 10? É, né? Ah, nice call. Mas eu não daria, exatamente por esses motivos que eu falei. Tipo, eu acho muito sick a gente tá bloqueando todos os flush draw, tá ligado? O hero call aqui não é muito bom, não. É o turn que eu tinha que ter betado. Isso, eu acho que o shove turn é, tipo, muito nice, cara. Eu tenho adotado essas linhas no meu jogo agora. Eu tô fazendo isso aí agora. Um over shove turn e tal. Com a aula do Morfeu aí, tô olhando muito o stack que tá ficando pra trás pra chovar no turn. Sim. Contra o Big, eu tenho se betado isso, cara. Eu não dou check, não. Tipo, ah, mas você só vai tomar. Você vai tomar call do quê? Cara, na real é porque eu se beto tanto esse board aqui que quando eu tenho algum valor, se eu der check nesse board, vai ficar meio face up, tá ligado? Tipo, não condeno check, na real, mas eu se betaria. Se betou, ok. Ele deu call. Turn 4, ele did. Acho que eu dou raise bem baixinho e fold o river, se ele mandar. Oh, fold se ele mandar. Eu faço, tipo, 10 e 300 pra extrair de alguma broca que ele quis. Ou tá jogando, assim, alguma coisa, alguma dama pior. Sei lá, velho. E pra controlar também. Faço 10 e se ele mandar, eu fold, velho. Faço por ali. Entendi. Eu não acho ruim também. Eu acho que o fold é meio explorável aqui, porque vocês estão perdendo o ice. O call também não é ruim, não. Anticall, River Valet e ele bet. Aqui só call, né? Não tem por que voltar, então. Não vamos tomar call de nada pior. Não. Vamos tomar call de nada pior. Eu acho que o que ele poderia ter, você tá bloqueando, tá ligado? Tipo, ele poderia ter, sei lá, dama 4, você tá bloqueando. Ele poderia ter, tipo, dama 2, essas paradinhas assim que dão dois pares, ele sai de lead turn. Então, no River, não tem por que você voltar ele. Tipo, ele ofereceu pra você um carro por 8.400, você falou, não, eu quero pagar é 20k. Aí... Entendi, aí só call. Sim, só call, River, não tem por que. Não tem por que você mandar essa parada. Tipo assim, você tem que pensar o seguinte, se a gente tivesse Ace e 4, por exemplo, que são duas cartas que você não bloqueia a dama, tipo, dama 2... É, dá uma vala, vala 2, vala 4, aí eu acho ok você ainda voltar por valor essa parada, que você tem, tipo, dois pares bem melhores. Aqui, pra qualquer dois pares com ice, você tá perdendo, tá ligado? Então, eu acho que é meio puxado. E ainda tem também o 3 e 5 que ele pode ter lá. E, por exemplo, ele pode ter missado o flush draw dele. Sim, mas o flush draw não vai te pagar, tá ligado? Não vai te pagar. Então você só vai tomar call perdendo no river. É só call mesmo. Entendi. Vamos ver a mão do Jonathan. Zeray, tribet. Vou fazer tudo tão bem dipado, né? Blind 300, caralho, velho. 1,50 kg, blind 300. Isso aqui é FT, né, mano? Não, SM. 20, 17, 14, 13. SM FT, velho. Nossa, tamo muito deep, velho. A galera caiu muito rápido. O cara limpou, velho. Não deu raise, entendi. Então vamos fazer 900, é de boa. Isso. Call. Bluff Catcher. Eu gosto, velho, de não se betar esse board aqui. Eu checo também. Eu checo. Esse betou? Não gosto. Não gosto do seu size, inclusive, porque aqui a gente tá muito polarizado entre as Ice, Rei, Dama, Dama, Vala, Vala, 10, 10. E daí blefe, tá ligado? E são pouquíssimos combos de... desses que eu falei, do topo. Então a gente tá acabando polarizando o nosso range contra um range muito variado, tá ligado? Ele pode ter dado limp call ali com 6 e 8, ele pode ter dado limp call com 5 e 7,
Ele tem todos os nuts no range. Você não dá raise com 5 e 7 nesse spot. Você não dá raise de, por exemplo, 6 e 8 nesse spot, 6 e 4. O que, que você vai dar range aqui? Vai dar raise aqui? 6, 6, 8, 8, talvez 4, 4. Entendeu? Seus combos de valor estão muito, muito capados em pares, tá ligado? Então eu checo essa parada aqui. Ele vai de call, 5 turn, check, check. River rei, check, check. Ou dá pra valer betar? Se for betar, é bet fold, né? E tem que estar bem ciente de que é um bordo que ele vai te passar a mão na bunda muitas vezes. Mas eu acho justo dar bet fold aqui. Ele dá pra ele tomar call, pra você tomar call do 1-8. Porque o 6 não paga. O 6 tá perdendo o 8, tá perdendo todos os pares. Eu acho que se você betar aqui uns... Pra não ser blefado, uns 2.900 tá ótimo. 2.200 é baixo. E ele deu raise, é fold. Você deu call. Não, né? É bet fold river. Tipo, você tem que... Isso aí é uma parada que eu custei muito pra aprender, velho. Da bet fold river. Porque a gente dificilmente vai estar ganhando uma parada quando a gente toma check raise river, assim. Só quando a gente tá... tem umas leituras do vilão que ele... blefa muito e tudo mais, só com informações. Sem informações é bet river e fold sempre, 100% das vezes, cara. Ele pode estar blefando o que aqui que ele tá blefando, velho? Que ele resolveu blefar você, tá ligado? O rei, ele tá te dando raise? Que você só ganha, tipo, de blefe, puro blefe, tá ligado? Porque, tipo, ele tem todos os dois pares, as sequências todas no hand, ele tem, tipo, tá matando você aqui, tá ligado? Tá dois pares. Esses dias eu tô lendo. Rei 5, né? Então, rei 5 ele poderia ter e fez dois pares. Exatamente, rei 5. Ele pode ter quatro, rei 4, rei 8, rei 6, 6 e 8, 6 e 4, 6 e 5, tá ligado? E, tipo, essas mãos não deveriam voltar. Mas você sabe como é o field louco, tá ligado? Então, porque tribetou e o cara pagou de 9 e 7 off, né? Não, então, a gente não tribetou, né? Ele deu limp, a gente isolou e ele deu call, velho. Ah, verdade. Então, tipo, se fosse um tribet pot, aí sim. Aí eu acho diferente Aí a abrangência, a gente lidaria com essa mão de forma diferente. Se o cara tivesse dado raise e a gente tribetado, ele dado call. Aí eu acho muito mais tranquilo a gente se betar esse board quando é um tribet pot, tá ligado? Porque ele tem lá ace dama, ace vala, ace 10, que a gente tá matando. Ace 9 também, que ele não folda pra tribet. Rei dama, rei vala. Essas mãos que a gente ia tá fazendo foldar e ia tá negando bastante equidade pra elas. Tipo, um Vala 10 da vida, um Dama 10 da vida, que tem lá os seus 15% de equidade no turn, a gente já estaria negando essa equidade pra ele, tá ligado? Algum backdoor que ele pode ter, algum pocket par, tipo 7-7, 6-6, ou 5-5, que ele vai se sentir meio mal, mas nesse board específico vai acabar dando call. A gente poderia fazer foldar um 3-3, um 2-2 aqui, que ele fletou lá. Então... Aí tudo bem num tribet pot, agora num limp raise call aqui, eu acho que daí, tipo, ele tem todos esses lixos no range dele, porque ele não folda mesmo. E o cara foi bem sangue frio, velho, de dar check nesse rei, porque tipo, ele sabe que a gente vai betar nesse rei, tá no nosso range, então, tipo, quando a gente beta e ele volta, cara, é o que eu falei, muitas vezes você vai ser explorado, mas tem que fazer o quê, velho? Se ele der call com 8, bem, se não der call com 8, fazer o quê? Aceita o ferro e vamos pra casa, velho. E o pote já tá de um tamanho bom pra dar só o call, né? Sim, então. Esses dias eu atolei 250 BB no 2 no Monte Builder. Foi desse jeito aí. Mas. Não, Raise River. Eu tava nuts no flop, já eu fiquei nuts. O cara foi dando call. Aí no. Deixa eu ver se eu acho. No River. No River eu dei check, ele foi e betou só baixinho, sabe? Eu fui fazer, vou tampar, esse taquear ele. O bicho tava flush nuts. Aqui, ó. É o que eu tava falando pra vocês. Uma parada de tipo, de você saber que é uma aposta explorável, mas você tem que fazer ela. Esse 10 e 9 aqui. Eu abro o cara tribeta do small, a gente não vai. Ele fez uns 2,5 do small, a gente não vai pra lugar nenhum com esse 9 e 10, claro. A gente fleta e vem esse bordo I7 e 9. Ele checa. Ele tá representando aqui um range de rei, dama, dama, vala, vala, alguns ases fracos, que ele pode ter lá, que ele tribetou, alguns ases naipados, e ele pode jogar dessa forma. A gente checa behind, porque a gente não vai fazer foldar nada, então não tem porque a gente crescer esse pot, estamos em posição. Aí vem o 8 turn, certo? A gente fica duas pontas e par. Ele beta um terço do pot, mais ou menos, quase um quarto do pot.
A gente não tem por que dar raise aqui nesse turn, a gente não vai conseguir fazer ele foldar nada pior do que o que a gente já tem, então a gente vai dar call para realizar nossa equidade. E daí River vem um 7 a dobra, completa o flush. A gente tem um 7 no nosso range, a gente tem 9-9, a gente tem 8-8 no nosso range, que joga dessa forma. A gente tem vários combos de dois pares, a gente tem 7-8 também, a gente tem 9-7 também, que não folda pré. Então, tipo, nosso range aqui é mega, mega amplo. E ele beta 12K em 45. Vale betando pra tomar... então, pra tomar call do quê? Ele quer tomar call do 9, ele quer tomar call de, sei lá, às vezes um vala-vala, que jogou dessa forma, que eu não quis mandar nele pré-flop, talvez um 8 que eu tenha. E aqui, tipo, eu acho que é aquele spot que eu falei pra vocês. Eu faria o size no lugar dele, eu sempre estaria flop, na verdade. Mas eu faria um size bem maior no lugar dele pra não correr o risco de querer dar call aqui. Eu faria, tipo, uns 22 aqui, tá ligado? E aqui eu blefo o meu valor e ele folda e mostra o ice, tá ligado? Ele mostra aqui, ó. Mostra o ice de paus. Uhum. Então, tipo, ele pode estar tributando aqui, sei lá, ice e 5 de paus. E daí ele jogou dessa forma. E, tipo, é mega explorável. Mas ele não pode dar esse call aqui porque eu tenho, tipo, tenho flush no meu range. Eu tenho full house no meu range, eu tenho trinca no meu range que posso jogar dessa forma, entendeu? Então o ice pelado nesse spot não vai poder dar call. Mas esse shove também, você não acha aquela mesma coisa, você vai tomar call só perdendo também, né? Ah, sim, mas aqui eu chovo pra ele foldar essas mãos, pra ele foldar o ice pelado. Tipo, se ele tiver o flush, ele não vai foldar. Eu chovo pra ele foldar o rei-rei, a dama-dama, o vala-vala, todas essas mãos vão foldar, tá ligado? Ah, sim. Tipo, e se eu der call aqui, eu vou estar perdendo sempre, entendeu? Essa aqui é a ideia da parada, tipo... Mas, deixa eu ver se tem outra mão que eu transformo em blefe. Acho que é esse... Ou é esse Rei Vala, ou é esse Vala 8. Deixa eu ver. Eu jogo bastante Formex, que é tipo um torneio que tem muita action, muito pós-flop, tá ligado? Então você acaba pegando aqui, ó. Cara abre do button, a gente tem Rei Vala no big, não vamos pra lugar nenhum, é call sempre. Acertamos o Vala flop, small check, a gente check e o button check, certo? Turn 6, dobra. Quem tem mais 6 no range? A gente ou o small? A gente. O small não dá call com 6, a não ser, tipo, às vezes um 7-6 naipadinho, talvez um ice 6, dependendo do small. E ele sai betando meio pote. Aqui, e algumas vezes, ele pode ter algum draw também. Eu acho que o range dele não é só dama. Então, eu vou de call aqui. E o botão folda. E river completa o flush. A gente tem, por exemplo, 8 e 9 no nosso range, a gente tem flush draw no nosso range, a gente tem 6 no nosso range, e ele não sabe que a gente, por exemplo, não chovaria o 6, a gente daria call com 6. E ele beta, a gente vai de raise e river, transformando nosso valete em blefe, e ele folda a dama aberto, ó. Folda a dama aberto. Ele mostra e folda a dama. E, tipo, são spots que tipo, se tem muito bet fold no range do vilão, são spots legais se pegar. Mas é aquele negócio que eu falei pra você, algumas vezes você vai ser blefado, é inevitável. E algumas vezes eu vou tomar call, como eu já tomo call às vezes, desse tipo de coisa que eu faço e tal, e acontece. No dólar você vai tomar call toda hora. Assim, não vou fazer no dólar, né? Mas assim, tem que dar bet fold river boa parte das vezes, guys. Não pode ficar dando call. Limp. Eu chequei fora de posição, ou você pode chovar, das duas, uma. Não gosto de raise. Isso, tá bom. Flash draw, o small bet, call só, né? Não tem porque dar raise, não tamo... se a gente tivesse duas over flash draw, eu acho ok atolar, mas uma over flash draw, não sou muito fã. Callzinho, raise do cara. Agora temos uma decisão, que o pote já tá bem saboroso, né? A gente tem 3,5. Quanto que a gente tá correndo contra o 10? A gente tá correndo... quase flip, 48%, imagino eu. Cara, eu acho que eu mando essa parada aqui. Agora, tipo, com esse pote aqui, eu mando essa parada aqui. Chove. Tá bom. Ah, vambora. Aí, ó. Malandro. Só aceita ferro e dá o dinheiro. Bem nice, bem jogado, Jonathan. Tipo, eu gosto muito do call no flop, porque, tipo, a gente quer que o player 3 venha também, tá ligado? Com, sei lá, o valete 7 que ele tem lá, a broquinha, que seja 7-5 que ele limpou lá, que ele quer ver o turn, tá ligado? Um backdoor de ouros, a gente quer que ele venha com essas mãos. Então não tem porquê. Agora, quando ele dá raise nessa parada, e o parceiro do small dá call, o pote já tem 3.900, a gente tem 3.5,
A gente tem que pagar 1K aqui e ficar com 2,5 num pote gigantesco, num pote de 5K, tá ligado? Não tem por que a gente dar call aqui. Daí, tipo, a gente pega os nossos 48 purs aqui de equity contra o 10 dele, se ele tiver o 10, e vamos pro pau, tá ligado? Aí é bem standard. Bem, bem jogado mesmo, gostei. É... mais mãos? Tá, vamos falar uma parada que eu gosto bastante, que é segundo barril. E eu acho que ainda... viu o final, é que eu acho que ainda vocês erram muito e dá para melhorar bastante. Deixa eu pegar o Flopzilla e o Equilab, fechar o PS. Ó, uma parada que eu vejo vocês errando e mandando boom e tendo dúvidas é tipo, primeira coisa é ser bet, né? A gente, vai ser betar que tipo de board? Eu vou colocar aqui mais ou menos um range que o vilão, que tipo, um cara defende contra o range, por exemplo, que a gente tá abrindo do TG. A gente tá no TG, tamo lá 40 blinds deep, 40 BB deep. E o Big da call, certo? Qual o range do Big? Todos os ases naipados. A gente vai tirar o topo. Ele não vai tribetar ace e dama. Vamos falar que ele é um jogador normal, sem ser lock. Ele vai fletar os naipados. Até valar 7, acho ok. Eu tava vendo um parceiro hoje que ele tava botando um range mega tight no Big Blind. Eu não gostei muito. Acho que dá pra gente fletar 7-4, 5-4, 4-3... acho que os pares a gente fleta quase todos, com exceção de dama-dama. Contra o TG eu não afundo vala-vala 40 BB, eu não afundo, não adianta. Pode espernear, pode chorar, não vou afundar, cara, não vou, não adianta. Tem alguns tribets por blefe contra o TG, mas acho que vai depender muito de informação do vilão. Então eu vou colocar, tipo, eu vou tirar alguns ases naipados que a gente usaria para tribetar o TG. 40 BB Jeep, aqui as 7 acho que dá pra gente pagar. Rei 7, as 6. As 6 é muito ruim, velho. Pra gente botar esses dois ases que não são tão ruins aqui. Vou botar as 5 só. Dama 8, ala 7, 10 e 7. Tá. Cara, esse é um range muito, muito, muito safe contra o TG, tá ligado? Tipo, se a gente tem algumas mãos pra defender, essas aqui são as mãos. Acho que não dá pra defender menos do que isso de jeito nenhum. Tirei os ases snipados, porque alguns combos que eu uso pra gente tribetar light, já que a gente tirou o topo, a gente tem que balancear com algumas mãos snipadas. Tem gente que prefere tirar os reis do que os ases e deixar os ases pra fletar. Vamos fazer isso pra gente ter uma ideia. Deixa eu ver, fala pra mim um bordo, Léo. Um bordo qualquer, 3 cartas. 10 de copos. 7 de espada. E 6 de copos. Nice. Tá. A gente tá naquela, a gente abriu do TG, a gente quer se betar, vai se betar ou não vai? Essa parada. Vocês se betariam ou não se betariam esse bordo? Vamos, galera. Você beta baixinho, 33%. Você beta 1/3. Mas depende, você tem valor ou não? Se você tá se betando seus valores e checando seus erros, você tá desbalanceado, certo? Então, tipo, eu acho que é melhor você pensar... se você se betaria ou não, mas digamos que você tenha Ice e Vala, Ice de ouro e valete de paus, sem backdoor. Duas overs secas. E aí? Vamos, galera, quem se beta? Quem se beta? Eu acho que eu se beto, sim, normalmente se beto. Tá.
É, CBET. Tá. Seguinte, 10, 7, 6, 2 tons. Isso aqui vai irritar o range do vilão 83% das vezes. Ó, quando a gente CBETA 33%, a CBET precisa passar 75, ou você precisa passar 25% das vezes para ser lucrativa. Ou seja, o vilão tem que se defender 75% das vezes. Beleza. Aqui, o Flopzilla está me falando que se eu colocar que o vilão não folda nenhum par, se eu colocar que o vilão não folda a broca, como não deveria, e nenhum combo draw, ele acerta esse bordo 83% das vezes. Então isso aqui, tipo, é um claro check, tá ligado? Isso aqui é, tipo, muito, muito, muito check mesmo. Porque, assim, se ele vai se defender naturalmente com 83% das mãos que ele fletou, já não tem como a gente cebetar essa parada aqui, porque nosso cebete não vai ser lucrativo mesmo que a gente cebete 33% das vezes. Então, eu não cebetaria de Ice e Vala esse bordo. Eu cebetaria contra vilões agressivos, eu cebetaria contra vilões mais passivos que tendem a, tipo, tentar comprar algum board e tal. Tipo, aí talvez eu desse check, por exemplo, com uma mão tipo Ice e Dama de Copas, que é uma mão que pega bem esse os blefs do cara. Ou, tipo, talvez um 8-8 da vida que eu não queira cebetar, tá ligado? Aí eu acho ok a gente não cebetar. Mas, overall, eu vou estar cebetando muito pouco contra o Big esse tipo de bordo. Tá, mas digamos que a gente tá lá com o nosso Ace e Vala, Ace de Ouro, Vala de Paus, e mandou a primeira. Certo? Aí o vilão deu call. Aí vem lá no turn. Na verdade, que turns vocês mandariam segundo o barril? Vocês que cebetam esse bordo. Qualquer carta acima do 10, eu cebeto. Eu mando segundo barril. Valete de Copas, segundo barril? Sim. Tá. Isso é importante. Valete de Copas, segundo barril. Eu também acho que o valete de Copas tem que ser o segundo barril, porque não é comum o cara ter flush no turn. Algumas vezes o cara pode, claro que o cara vai ter flush algumas vezes, mas acho que o valete de copas é uma carta bem boa. A gente representa os flushes quando a gente cebeta esse bordo, então eu acho que o valete de copas não é uma carta que a gente tem que dar check, é uma carta que a gente tem que realmente dar o segundo barril. Como você falou, todas as cartas acima do 10 eu acho bem de boa a gente dar o segundo barril, principalmente porque a gente ganha alguma equity, né, com as brocas. Vai lá Bruno. Principalmente porque a gente vai acertar algumas brocas, então a gente vai unir Fold Equity com Equidade, então o segundo barril aqui é bem tranquilo. Aí o segundo barril pode ser feito pequeno também, né? Pra não mostrar que a gente quer expulsar ele da mão, né? Se a gente tá mostrando que a gente acertou o flush, né? Mais ou menos, porque eu não quero ser betar meio pote ali, tipo 40% do pote, contra um range que tá bem conectado com esse bordo, tá ligado? Eu acho que é bem melhor você vai estar tipo 60, 65% para você aumentar a sua fold equity contra essas cartas. E tipo, você vai ter que provavelmente dar 3, porque num turn valete de copas ele pode ter muitos combo draws aqui, tá ligado? Tipo, para e flush draw, para e broca, essas paradinhas assim que não foldam turn. Entendeu? Então, tipo, mas só que assim, eu acho que o erro é você cebetar essa parada. Se tá hitando 83% do range do vilão, esqueça, velho. Acabou o sonho. O que eu cebeto? Valete 7 e 6. Ó, melhora. Tá hitando 62. Se a gente tem que cebetar e tem que passar 25%, tem que passar, vai passar 75, tá passando 62 com as brocas, então beleza, né? Aí tranquilo. Agora, tipo, eu sempre penso que tem que ter, tipo, pelo menos 4 cartas entre. Se tiver duas juntinhas, tem que ter 4 cartas entre a terceira. Mais ou menos isso que eu penso. Ó, a dama já fica um pouco melhor. Um pouco pior, na real.
a dama de copas. Por que será, né? Dama de copas. Ah, porque a gente tem o blocker do valete. Então, eu acho que, tipo, vocês têm que preferir cebetar, por exemplo, bordos. Não pode, vocês já sabem que vocês não podem deixar de cebetar, tipo, bordo ice high, bordo rei high, rainbow, bordo rei high 9 e 8, tá ligado? Como é? Rei 9. Esse range você sempre defende do big blind? Isso aqui é o mínimo, cara. Isso aqui eu defendo contra o cara mega tight. Tipo, um cara muito tight que eu acho que o cara, tipo, não tá abrindo, tipo, 6 e 5 na iPadinho do TG, eu acho que ele não abre, ele é um cara tight, eu dou call. Se não, eu defendo mais, velho. Aí eu vou defender todos. Mas que não, você defende, o cara abriu, imagina a situação inversa, você tá defendendo, o TG abriu. Automaticamente, certo. Quando ele se beta, você não pensa, fala, o cara tá de eyes, rei, alguma coisa? Porque não. Tá... Não, porque o field, em geral, eles estão cebetando a porra toda, cara. Os caras estão cebetando no automático mesmo. Eles não estão vendo... Tipo, todo mundo aprendeu que cebete é lucrativo. O que, que ele faz? Cebeta a porra toda. Tipo, cebeta tudo. Ele pega e cebeta tudo que ele tiver, tá ligado? Simplesmente estão cebetando no automático. Então, tipo, por isso que a gente tem aprimorado nossas linhas de check, call e lead... aqui, ó, tem uma mão que eu acho que foi nice. Cadê aqui? Check call e lead. É um 9-7 off, se eu não me engano. Deixa eu ver. 3-7-9. Acho que é essa daqui. Ah, não, não é. Não é Farmax, é full ring. 7-9 de ouro. Não sei se é essa. As 7. Ah, não. Foi jogada no começo do mês, se eu não me engano. As 4. Acho que é dia 5. Por aqui. 7, 9. Não é essa. Pegamos. Não é essa. Aqui, ó. Também não é. Que bosta. 5. 7, 9 de copas. Nossa, eu joguei muito 7, 9, cara. Meu Deus. Não sei o que eu ia falar. Você gosta do 7, 9, hein? Caralho, cara. Que isso. Nem joga. Aqui, essa daqui, ó. Ó. O player 1 abre. A gente fleta do Big 7-9 na ipada, o Small vem junto, de boa. Se fosse só contra o Player 1, você dava flat também? Porra, 7-9 na ipadinho, quer ver? Vai flopar uma maravilha, cara. Quer ver? 7-9 de copa. Ó. Cadê nossa equidade, viado? Mostra. Ah, tô botando errado. Aceta. 7-9 de copas. 7-9, suited. Ó. Se a gente tirar top pair, tipo, se a gente falar que o 9 nunca vai ser bom. O que é, tipo, mentira, né? Se a gente falar que a gente nunca vai continuar com 9, nem com 7, quando for middle pair ou top pair, a gente já hita 25 purse. Se a gente continuar com 9, top pair e brocas, a gente vai hitar isso aqui 50 purse das vezes. Um flop a cada dois, a gente vai hitar alguma coisa de 9-7 na ipada, cara. Não tem como foldar isso aqui, velho. Entendeu? Não tem como foldar isso aqui, é muito bom. Aí, beleza. Aí a gente acerta nada no flop, né? Broca, na verdade. A gente dá check e o cara cebeta. Pô, ele cebetou meio pote num bordo 6-5-3. Ele tentou... Mais meio pote, né? Mandou 60%. Foi uma baga. Cara, tipo, aqui, a gente tem player odds quando a gente hitar. Se ele tentou, pô, a gente tem player odds, certo? Tipo, quando a gente hitar nosso 4, ou ele vai dar check fold, ou a gente vai conseguir stackear ele. Então, vamos de call. Acertamos 7. Tá. O 7 é uma carta terrível pra ele, porque a gente tem 4 no nosso range. A gente tem 6 e 5, 6 e 7, 5 e 7, a gente tem 8 e 9 no nosso range. A gente tem muita coisa que conecta aqui. Então aqui, tipo, por protection
E, tipo, por exemplo, ele tem Ice Rei, Ice Dama, Ice Vala no range dele, que pode ser betar separado. Eu vou de lead de um terço e o parceiro da call. E River a gente segue. E aí aqui, tipo, o range dele é o quê? Ice Rei, Ice Dama, que não vão pagar, provavelmente, porque o board tá praticamente seguido. E os overpairs, Rei, Rei, Dama, Dama, Vala, Vala, que ele deveria foldar. Ele deveria foldar. Prestem bem atenção nessa frase. Se vocês estiverem nessa situação, vocês devem foldar overpair nesse spot. Não tem como ser bom esse call, tá ligado? O 4 ganha, o 7 ganha, dois pares ganham. Tipo, do que vocês estão ganhando com overpair daqui? De Mystery Flush Draw, sem ser dois... Tipo, Mystery Flush Draw de se eu tiver Vala 8 e tô blefando meu valor. Porque, tipo, se eu tiver Vala 8 do check river, de espada, por exemplo. Então, tipo, é muito, muito, muito difícil... vocês estarem ganhando aqui. E eu valui Beto, acho que vou baixar, tem que ir baixo, porque o range dele que vai pagar é exatamente de overpair, e ele acaba dando call, não aguenta, e ele mostra rei e rei. Tipo, se ele volta no meu lead, é lead fold, charada, não dou lead call, cara. Mas, tipo, ele não pode voltar no meu lead aqui, tá ligado? Ele tem muita desvantagem de range. A partir do momento que você volta nesse lead aqui, é muito sick, tá ligado? Tipo, por exemplo, o que eu no lugar dele poderia pensar em fazer? Que, tipo, seria uma saída plausível pra mim, na minha cabeça. Dar raise baixinho, tipo, fazer 29 e check, check river. Porque daí eu faço o quê? Eu extraio dos flush draws, eu extraio dos dois flush draws, extraio dos combo draws e ainda dou uma segurada no pot. Porque river, o que aconteceu? Tipo, se eu faço 29 aqui, ia ser menor do que o value bet que ele pagou aqui. 36, tá ligado? Ele ia economizar pelo menos 7k fichas aqui. Ah, mas clique é de boa, velho. Clique tem que dar call daí, né, cheirada, nesse spot aqui. Você tem o 8 segue, tem os dois pares e tudo mais, então, tipo, acho que o clique aqui é... Tipo, se o cara dá raise de verdade mesmo, ou chova turn, tipo, olha o meu size, já não dá pra ele chovar, tá ligado? SPR tá 3, tipo, se ele chovar isso aqui é muito over, ele só vai tomar call do 4. Não vai tomar call de nada pior. Então, assim, no lugar dele, ele tá muito fodido. Porque se ele der raise, tem que ser baixinho. E ainda corre o risco dele estar se valuibetando aqui no turn, tá ligado? E não é certeza que eu vou dar call aqui e check, check river. Porque, por exemplo, se ele dá um raise baixinho, aí eu vou de call. E daí vem 8 river, eu vou betar de novo. Ele não vai ganhar check, check river, entendeu? Eu vou betar river. Então, tem que pensar que, tipo, a gente tem muita, muita, muita... Se não bate o 8, se bate que carta, por exemplo, Jonathan? Uma dobra, dama, uma dama. Cara, a dama é uma carta bem ruim pro nosso range. E, tipo assim, eu vou de check, river. Mas eu não tenho certeza se eu vou de check fold. Daí dependo bastante de quão agro é o vilão e tal. Porque, por exemplo, se ele tem ice dama, ele vai dar check, river. Nossa, eu tenho quase certeza que ele vai dar check, river, tá ligado? Ele não vai value betar uma dama. O que ele pode value betar? Rei, rei, ice, ice. Porque daí tem algumas damas que a gente pode jogar assim e tal. Então, tipo... Mas eu acho que ainda assim, no lugar dele, se eu vou de check, provavelmente seria check, check, river. Entendeu? Eu acho que... esse tipo de linha que a gente tem... a gente tá estudando isso aqui ainda, na real, né? E não é uma parada certa. Mas... Eu acho que... tipo, uma ferramenta extra que a gente ganhou aqui. E não é sempre que o cara beta aqui que ele vai ter rei, rei, ice, ice, tá ligado? Os caras se betam ice, rei, ice, dama nessa parada aqui. E bastante, velho. Não é pouco, não. Então, vocês têm que ter isso em mente. Fala aí, charada. Não, daí eu lidero maior. Aí eu lidero 65 purse. Se eu tenho dois pares. Que daí é mais protection do que preciso o meu set ali, tá ligado? E daí, tipo, vai ser muito difícil eu foldar pra qualquer coisa que ele fizer. Porque ele tem pouquíssimos quatros no range dele. Então eu provavelmente vou estar atolando contra um overpair que tenho 80 purse contra ele. Então ali, aí eu já vou de 65 purse. Eu acho que é melhor um pouco do que de... um terço. Que um terço ali a gente faz pra bloquear a mesma ação. Porque
Porque, tipo, se eu dou check ali e ele vem de baga, porra, eu tenho Brock top pair ali, mas, tipo, aquele top pair, né, do segundo barril do cara num board 6, 7, 3 e 5, né? Bem sick. Então, tipo, o nosso top pair não é lá aquelas maravilhas. Deixa eu ver se tem algum check call e lead que eu dei. 6 e 2. Aqui, ó. Uma parada aqui. Não, aquele chova. Que é bem standard. Eu ia falar. Que parada. Eu perdi todos os booms que eu tinha salvo, cara. Tinha um monte de boom pra gente discutir aqui. Mó legal. Olha aqui, ó. Que eu falo pra vocês. Eu tenho top pair. Rei 7-10. Cebeto contra o Big. O Big da call. Turn 6, certo? Completou 8 e 9, completou vários dois pares que ele pode ter no range. Eu vou de bet, obviamente. Tem bastante draw pra gente extrair ainda. Mas se ele chovar, guys, não tem o que fazer. Caixão, velho. É fold 100% essa parada aqui, ligado? Não pode dar call nisso aqui, velho. Ah, mas eu tenho top pair e tal. Não, velho, é fold. Esqueça, é fold. Tipo, ele pode estar blefando. Pô, você tem que pensar que o cara vai ter que estar blefando uma parada, tipo, sei lá, um flush draw. Tipo, os blefs dele todos têm equidade, pra começar, né? Ele ainda vai ganhar uma porcentagem do pote de vocês. Então, assim, é muito, muito difícil da gente estar ganhando isso aqui, encontrar o cara, por exemplo, de Vala 9, que ele resolveu transformar em blefe no turn, e Vala 9 ainda assim é duas pontas, tá ligado? Tipo, ele vai ganhar isso aqui no river pelo menos 16% das vezes. Então, vocês têm que pensar que, tipo, é easy fold, velho. É easy fold. Seis. 10x que defendi. Cara, é uma linha bem boa, bem agressiva, cara. Porque, tipo, você vai tomar muito fold de rei. Se eu foldo o rei naquele spot, o field overfolda bem mais, cara. Os caras costumam foldar bem mais. Ah, não. Não tem o que fazer nessa mão. É call mesmo. Aí, ó. Vocês também... Eu também tomo bad, cara. Tem nem... Alguém me encontrou na mesa esses dias e falou... E tomou uma no river, daí falou, eita, sempre bate, conta boa. Porra, tava apanhando o domingo inteiro, o cara veio me falar conta boa, filha da puta. Deixa eu ver se eu acho algum lead turn pra mostrar pra vocês terem mais uma ideia. Mais de 8, abri. Raise. Que spill. Ah, tá. Isso aqui é muito... Eu salvei essa mão, na verdade, por causa... Pra falar pra vocês sobre informação, velho. Olha o size que o cara faz. Um terço. Nesse board do rei, vala 9. A gente tem flush draw nuts. Tem mais dois jogadores pra falar. Se a gente der call aqui e algum deles der raise, vai ficar aquela situação chata, complicada. A gente não é mais agressor e tal. Então, tipo... Pô, a gente sabe que o cara tem um range mega fraco aqui, então vamos de raise. Mas não precisa ser muito alto, a gente quer que ele continue com os lixos que ele tiver dando raise lá, dando donkey bet. Ele dá call, a gente realiza nosso flush, e daí, tipo, cara, a gente precisa crescer esse pote, porque tem 2.100, a gente tem 4.000 pra trás. Ele é donkey, certo? E donkey adora levelar, velho. Aí, tipo, eu dou um clique nele. Aí sobra 3.000 pra trás. Tipo, se caso ele desse call aqui, a gente ia ter 3.000 num pote de 4.500. Então, easy shove river. E ele acaba atolando o valete no turn. Isso é big 22, velho. Tipo, os caras são... Não tem só macaco no coisa de vocês, não. Aqui, ó. O que eu falo pra vocês de lead turn, ó. Eu tenho rei e dama. Eu acho esse combo bem nice. Porque a gente bloqueia rei, dama, dama dele ter lá. Que são mãos que ele vai chovar na gente no turn algumas vezes. Donkey Rico. Aí vem esse board. 3, 7, Duke. E o cara cebeta meio pote. Ele só tem as Ais e Rei da Madama. Vamos ver, tá ligado? A gente dá call.
Aí turn bate 6 espada. A gente tem flush draw, a gente tem 7-6, a gente tem 7-7, 2-2, 3-3, 6-6, tudo isso no nosso range. Um terço. Se ele chovar, é fold, velho. Aí, ó. Tipo, ah, você nunca dá donkey bet? Dou, cara. Mas são spots e spots, tá ligado? Nunca saio donkando no flop, que nem vocês adoram fazer. Não tem porquê, tá ligado? Então... Ah, que saco eu ter perdido todos os boom, velho. O que mais eu preciso falar pra vocês que eu tinha marcado? Tá. Era... Sobre... Pós... Ah, turn bom pra betar. Tá, vamos fazer outro board aqui. E aí a gente vai saber, tipo... Tinha uns boards. Eu uso bastante o Flopzilla. Eu acho que vocês deveriam fazer o mesmo. Porque... Custa duas chaves por 29 dólares, acho. Tipo, vocês pegam 15 dólares, aí, tipo, 15 torneios de um dólar que vocês jogam já tá, tipo, bem de boa. É, eu vou botar um range mais safe. Vocês acham muito, muita coisa defendendo do Big? O que vocês defenderiam do Big? Eu gosto de saber essas coisas. O que vocês estão defendendo do Big? Falem aí. O que vocês estão tribetando do Big? Muito off. Muita mão off. Muita mão off? Tá defendendo quase nada, bicho. Sério? Tentando também, bem pouco. Tá perdendo dinheiro do Big, velho. Essas mãos rei 8, rei 7, dama 8. Ah, né? Eu tô defendendo aí uns 60%, 70%, quase. Tô perdendo. Porra, bastante, ó, porque eu tô com 40% aqui, cara. Você tá defendendo 60, você tá defendendo mais do que eu. Tipo, contra. É que eu falei, né? Contra um TG bem tight, dá pra defender isso aqui, cara. Não tem como você foldar isso aqui, velho. Tipo, são mãos que flopam bem, tá ligado? Ah, rei 8 off tem um pouco de reverse. Tem, cara. Tipo, mas, porra. Eu acho que algumas vezes o cara tá abrindo... Se o range do TG do cara é aquele negócio que não é, tipo, 5 bursa, então ele abre uns 8 e 7, uns 9 e 8, uns vala 10, uns 6, um dama 10, que a gente tá ganhando, tá ligado? Então, assim, Asa ali, ô Dário. Qualquer A você não defende, não? Qualquer A snipado eu defendo. Qualquer A off, não. Se tiver um call. Não. Ah, se tiver um call é um pouco melhor. Mas ainda assim tem umas reversas. Por exemplo, o TG abriu e o MP fletou. Fletou as 2, as 3, as 4. Aí eu dou call só pra irritar mesmo uma trinca ou a sequência, alguma coisa. Então, o problema é que a gente não vai irritar trinca e sequência com a frequência que a gente precisa. A gente também, por exemplo, se a gente ficar de duas pontas, a gente não vai conseguir realizar a nossa equidade por estar fora de posição, entendeu? Eu tava estudando isso hoje, inclusive, numa aula que eu tava assistindo. A gente não vai conseguir realizar a nossa equidade até o river baseado no que a gente tem de pot odds no flop, tá ligado? Tem como ver no HUD que você tá perdendo mais no small do que no big? Tem. É porque eu acho que eu tô perdendo mais no small do que no big. Acho, né? Vou procurar depois pra ver no Poker Track. Ah, no Poker Track eu não sei ver, mas tipo, no, se no HMT, no Poker Tracker tem também. Mas assim, boards que eu tinha dúvida pra CBTAR. Valete 10 e 6 contra o Big Blind, tá ligado? Tem que CBTAR, velho. Tipo, o close, CBTAR é o close. Valete 10 e 5 já fica mais tranquilo. Valete 8, 5. Tem que ser beta. Eu tinha marcado uma aula de Bounty Builder pra vocês essa semana, mas não ficou pronta. Então, semana que vem, essa aula, defesa de Big Blind. Ah, que nice, velho. Daí vocês vão ver. Tipo, quem vai dar aula, Charado, sabe? O Lucas tem um big blind bem nice. O How Luck. É. Ele manja. Ó. Se eu botar do meio do ano, esse ano. Deixa eu ver como que tá. Por posição. Que filtro que tá? Clear filters. Ó,
Mas é normal, Jonathan. Se você não jogar nenhuma mão, quando tento, o cara tá me vencendo. Eu não tô perdendo muito, não sei defender big. Quando tento, o cara tá me vencendo. Tipo, vocês vão ter aula de big. E eu acho que vai ficar bem mais claro na cabeça de vocês essas paradas de defesa de big blind. Mas só pra vocês terem ideia aqui, ó. Eu perco 10 do small e 20 do big. E tipo, eu acho isso aqui que tá alto ainda. Mas, por exemplo, se a gente não fizesse nada do big, só foldasse, a gente ia perder 100 do big e 50 do small, certo? Eu já consegui diminuir 80 big blinds por 100 de derrota do big e 40 do small. Eu, tipo, não acho que seja tão ruim, mas ainda assim dá para melhorar, principalmente nos limites que eu jogo. Entende? Mas tipo, isso aqui só esse ano, pode falar. Esse jogo aí do big e do small é mais flat para acertar? Então, não, né? Você viu que eu, por exemplo, aquele rei dama, eu não acertei nada, cara. Ali tá mostrando, a taxa de tribet é mais alta nas duas posições, né? No sim, small e no big. Sim. Eu jogo muito mais de tribet do big, por exemplo, do small, eu fleto pouquíssimo. Ah, o range do small é uma coisa legal pra vocês saberem. Eu, na verdade, todo mundo que fez essa avaliação comigo, eu sempre falo o range do small que eu fleto, e eu acho que vocês não devem sair muito disso aqui, tá ligado? Tipo, tamo lá, dipado, 40 BB, 50 BB deep, o que você fleta do small? Basicamente isso aqui, ó. Só. Eu não fleto a I5 na ipadinho do small, eu não fleto o Ice Vala off do small, eu tribeto e foldo, tipo, Ice Dama ainda dá pra pensar em fletar dependendo da posição que o cara abrir. Mas eu prefiro jogar de tribet daí a outra parte do range. Os outros 8 pursa, que daí eu escolho 8% lá que a gente vai jogar de tribet. Ah, vamos jogar com mãos que flopam bem, daí tamo dipado? Tamo dipado, beleza. Então daí dá pra gente tribetar os ases naipados. Tribet, se ele call, se o board foi bom pra cbet, faz uma cbet. Sim, aí é normal o pós-flop, tá ligado? Board bom pra cbetar, a gente cbeta, board bom pra check raise, a gente vai check raise. Assim, eu acho que vocês têm que estar muito, muito ligado nesse range aqui, principalmente. Cara, não é bom vocês flertarem com 40 BB do small, porque vocês vão perder dinheiro, vocês vão estar sempre atrás, tipo, de vantagem de range, porque, assim, o cara é o agressor, você é o primeiro a falar, então, tipo, você nunca vai conseguir realizar seu draw e extrair ficha suficiente, porque você pode, por exemplo, ir check call, acertar seu draw e river o cara check. Daí, fudeu, né? Tipo, você não vai ser o último a falar, então, tipo, prefiram jogar esse range. Pô, eu quero tribetar Ace Dama. Ah, quero fletar Ace 9? Não gosto, velho. Não fleta Ace 9. Fleta Ace Dama, tá bom, velho. Fleta Ace Dama off, então, tribeta Ace Dama naipado. Tá bom, considera Ace Dama naipado topo. Mas, overall, caras, não, tipo, do small blind, eu acho que é uma parada que eu tô estudando também quanto a blind war. Tipo, o que eu faço em blind war? Se eu tenho limpado todo o meu range e dado stab em boards bons, e dado check raise em boards melhores e tal. Tenho, tipo, muitas dúvidas, obviamente, porque quando a gente estuda aqui as dúvidas vêm. Mas overall, cara, tipo, o cara deu raise do MP. O que eu fleto do small? Isso aqui, mano. Isso aqui, ó. Nem gosto muito de rei 10. Fleto rei 10 só quando, tipo, o cara é mais agressivo e tal, mas overall, esse é o range. O small blind é uma parada que evitem jogar do small, assim, tipo, se vocês forem jogar como agressor, ok, tá ligado? Ah, o cara tem 30 BB, dá uma 3-bet call nele de Ace Dama, não acho ruim, tá ligado? Fleta Ace Vala, não acho ruim. Ah, o cara abriu do TG, fleta, velho, fleta Ace Dama, não tem problema. Rei 10, eu rei 10 não acho muito bom se fletar, mas Rei Vala, Rei Dama, não pode foldar essas coisas que flopam tão bem assim. Então, do big, daí do big, é porque a gente fleta mais do big, tá fora de posição, também tá, só que as odds são muito melhores do big, então dá pra gente fletar muito mais coisa do big blind e, tipo, representar mais boards e tudo mais, não vai ser sempre check fold, não vai ser sempre, tipo, ah, a gente não vai acertar e a gente vai dar check fold, não, representar uns boards, a gente vai conseguir dar uns check raises, então, tipo, são ferramentas que a gente acaba desenvolvendo conforme você joga do big blind, mas é evidente que ó, vocês podem ver aqui que meus tribets do big e do small são maiores. Eu tribeto bastante de EP, cara. Isso aqui, tipo, é bem. Geralmente é 4 da galera, 4,5 no máximo. Tô tribetando bastante de EP. E meu pro flop raise de TG é 18. Lembra que eu falei pra vocês? E, tipo, o range do TG lá que eu tava falando pra vocês abrirem era isso aqui, se eu não me engano, né? 14.
15.84. Acho que é isso aqui que eu falei para vocês abrirem. O meu range de UTG é 18. Então, tipo, o que, que eu abro? Eu não abro as ideias off, para vocês saberem. É, eu prefiro abrir essa parte aqui. Aí, tipo, eu vou até lá embaixo. Provavelmente, isso aqui é meu range de open do UTG. Mas por quê? Porque, tipo, deep. Ah, você tá 20 BBs, você tem 20 BBs. Aí eu não abro, lógico que não, né? Eu vou abrir 6 e 7 com 20 BB, porra. Aí eu abro isso aqui, entendeu? É melhor você abrir blocker, que você vai conseguir atolar um top pair, do que você abrir cartas que você vai precisar de duas ou três streets para realizar a sua equidade. Às vezes você precisa de flop, turn, river para realizar um 8-7 na ipadinho. Mas, tipo, rei 10 off, cara, se o cara te der check rei, se você tiver o rei, ou o cara, se você se betar via um turn blank, você já tá tudo na mesa, entendeu? Com 20 BB. Não tem segredo. Então, essa é uma parada bem importante para vocês se adaptarem também. Quando vocês estão shorts, vocês abram mais broadways, mesmo as off. Quando vocês estão mais deep, vocês abram daí os naipadinhos, que vão jogar melhor pós. E não só vocês, a mesa inteira tem que estar, entendeu? Todo mundo tem que estar mais deep. Então, tipo, vocês dão lá uma olhada rápida, pô, sei lá, tem um cara com 15, outro com 20, outro com 27, eu tenho 80. O efetivo é 27, velho. Você tem que jogar como se você tivesse 27 BB. Aí, o que, que você abre com 27 BB? Pô, eu prefiro abrir Broadway off do que 8-7, 9-8, 8-6. Não adianta você abrir 7-6 naipado, sendo que todo mundo na sua canhota tem 15 BB, 14 BB, tá ligado? Você vai tomar chove e você vai lá ficar lá com o pau na mão de 8-7 naipado, entendeu? Então, é essa percepção que, tipo, por isso que eu falo pra vocês, quantas telas você joga? Ah, eu jogo 4 telas. Você consegue, tá perdendo spot? Ah, acho que eu tô perdendo alguns spots. Pô, joga 2, velho. Ah, mas e o volume? Não importa o volume agora, importa você aprender a dinâmica do jogo. Não adianta você fazer volume sem ter a dinâmica do jogo na cabeça, entendeu? É você fazer um monte de volume e tá vomitando dinheiro, perdendo um monte de dinheiro. Entendem? Então, eu acho que... O que mais dá pra falar? No Holder Manager aí, você usa bastante pra estudar esse... Nesse oponentes aí, ó, aqui em cima? Às vezes sim, só mãos, por exemplo, eu pego algumas mãos específicas daí dos vilões, tá ligado? Sim. Tipo... Esses dias eu mexendo no link, dá pra você olhar o tanto que você squeeze, o tanto que você tribeta, fleta. Dá pra saber tudo, cara. E tipo, às vezes eu pego mão da galera e daí... sei lá, 500 mãos do Marco Vitius, 500 mãos do Gilbert, uns caras bons, tá ligado? Aí eu vou olhar as mãos do cara, entendeu? Mas ainda assim, eu acho que... Deixa eu ver. Como que eu falo até pra olhar a nossa mesma, né? Sim, sim. Eu acho que o mais importante é a gente ter controle das nossas stats, ó, tipo, uma parada legal pra vocês, ó, meu check raise. Meu check raise do Big Blind é 10. Meu check raise, quando eu dou raise, por exemplo, dou raise do cutoff, o button me fleta. Isso aqui é o check raise que eu dou no button, que eu dou check no flop, ele dá bet e eu dou raise, tá ligado? 24, 18, eu acho que tá ok. Pré-flop raise é 18 e 24 de VPIP. Eu acho que tá de bom tamanho. Caralho, velho, eu fiquei muito perdido, velho, sem minhas anotações. Você tá com o teu 8.7 de tribet? De tribet. A minha tribet geralmente é mais baixa do que a média, mas tipo, cadê? Aqui. Eu tô com 8.7 de tribet e 6.1 de forbet. É, eu tô com 20 mil mão, eu tô com 19/15. Bem tight, cara. Acho que você tem que chegar tipo nos 21.17, 21.16. Tipo, aos poucos, claro. Que é, tipo, se eu pegar pra você filtrar aqui, ó. Eu filtrar... deixa eu ver umas datas que eu tava... Ano passado, velho. Se eu filtrar entre janeiro... Sei lá, quando eu entrei na Card Room. Travou. Aqui. Entrei na Card Room em fevereiro de 2006. E, tipo, eu conversei com o Pseudo sobre ranges em outubro, então vou pôr até setembro. De 2016, né? Ano passado.
Ano passado eu entrei na Card Room. Olha minhas stats aqui. Ah, não vai dar pra ver aqui. Ah, mas tipo, dá pra ver aqui, ó. Eu era que nem você, velho. 19, 14. Você falou que 19, 15, né? É. É, eu era que nem você, 19, 15, cara. Tipo, eu passei, sei lá, 8 meses jogando isso aqui, ó. 19, 15. É, tô com 19, 15 e 5,8 de tribet. É, eu tava com 6,9, um pouquinho mais que você. Mas, tipo, é. Eu acho que dá pra você aumentar assim como eu aumentei. O que, que eu fiz pra aumentar o meu open raise, o meu VIP? Eu fui estudar range, tá ligado? Tipo, eu montei com uns amigos, eu separei uns amigos lá e a gente foi e montou uns ranges assim, por exemplo. O que a gente fleta contra o TG do Button? Ah, eu gosto de fletar 8-7. Ah, eu gosto de fletar 9-8. Ah, eu gosto de fletar... É essa parada toda, porque aí quando a gente tribeta, ele folda muito do que mais, muito mais do que deveria, a gente vai fletando, pô, não gosto de fletar 8-6, um fala. Ah, não, mas por que não gosta de fletar 8-6? Ah, vamos ver quanto que flopa 8-6. Aí a gente vai lá, vê o 8-6, quanto que flopa 8-6? Porra, 8-6 flopa 52%, cara, então é melhor fletar 8-6 do que ASI 9 off, entendeu? Aí, tipo, vocês vão estudando, vocês façam grupos de estudo, vocês, tipo, vão botando as situações, sei lá, que a gente tá do big, que a gente fleta, aí vai estudando, aí chega pra algum instrutor, pô, esse aqui é o range que a gente montou, o que você acha? Mas, tipo, chega com o negócio feito, tá ligado? Tipo, vocês estudaram, não chega pra gente fazer, porque é muito difícil a gente falar pra vocês, olha, fleta, contra o TG agressivo, você fleta 18%, incluindo 6,5 na ipada. Não existe isso, tá ligado? Tipo, a combinação de mãos é muito, muito, muito aleatória pra gente falar uma parada tão específica pra vocês. Então, tipo, vocês têm que estudar e ver um range de mãos que, MP contra MP, o TG contra o TG, o que você tribeta do TG contra o TG? Ah, você tribeta só o topo? Porra, você tá tribetando só o topo, você tem que colocar uns combos lá, tá, ó, 2,5. Balancei isso aqui, bota lá uns combos, tem que botar 2,5, mais 2,5, então vamos lá, por blefe que a gente tribeta do TG, aqui dá pra tributar essas paradinhas, até chegar em 5, aí pronto, 5, aí a gente vai tributar por valor, ASI dama, rei, oh, ASI rei, rei, ASI dama, dama, e vai tributar por blefe, ASI 5, ASI 4, ASI 3, ASI 2, e essas broadways naipadas. A gente tá balanceado? Tá balanceado, cara. 5%, 2%, 2,5% de valor, 2,5% de blefe. E beleza, velho. Aí surgiu a oportunidade lá, o cara abriu do TG, a gente tá no TG mais um. Aí 5 na ipada, tribetamos, porque a gente sabe que é nosso range de tribete, tá ligado? Ah, mas você vai seguir isso aqui sempre e tal? Não, não vou, velho. Tem cara que abre pouco do TG, eu não vou tribetar o cara de AS5 na ipada. Às vezes a gente tá sem blinds deep, eu não vou tribetar o cara de AS5 na ipada. Eu vou tribetar daí as brothers, entendeu? Tudo é adaptável. Aí, tipo, acaba tributando isso aqui também, porque estamos muito de pada, ele pode estar abrindo 6,5, isso aqui, entendeu? Então, é melhor, tipo, para vocês, o melhor que vocês podem fazer é discutir entre vocês, cara. Ah, mas a gente sabe muito pouco. Sim, eu também sabia muito pouco, velho. Mas, tipo, a gente também, até hoje eu fico batendo cabeça, porra, eu vejo lá um ASI Duke 35 big blinds do TG contra o TG. E aí, eu tribeto ou fleto? Ou foldo? Aí vai depender do cara, vai depender do vilão, a gente vê as estatísticas e tal. Então, assim, eu acho que vocês têm que principalmente estudar, e não só sozinho, tá ligado? E estudar que eu falo, mano, eu tava fazendo isso hoje, velho. Depois até pra eu tirar uma foto e mostrar pra vocês. Cara, eu tenho um fichário que eu assisto vídeo de aula durante o ONCE, que seja em inglês, e anoto o que o cara fala, anoto as situações que eu tenho dúvida, anoto as situações que eu não sabia, o cara falou, tá ligado? Tipo, eu anoto num caderno mesmo, num fichário que seja, foda-se, anoto. E daí, tipo, isso aí depois, mais pra frente, vai ficar mais claro na nossa cabeça. Porque ali a gente tá estudando, eu não só sento lá, fico assistindo o vídeo, ah, beleza, já sei o que eu tenho que fazer. Cara, a gente vai absorver, sei lá, 5% do vídeo, se a gente fizer isso. Entendem? Então... É muito importante que vocês realmente estudem, anotem. E aqui, tipo, nessa parada aqui, dá pra você salvar. Você bota lá. Ah, tem até os range salvos aqui. Você bota lá o range, salva o range. Daí você volta. Ah, eu tô com dúvida. Volta lá no range. Ah, eu não gosto de 7,6. Mudou? Salva o range. Beleza. Aí, tipo, na semana seguinte, fala pro seu amigo. Porra, eu tava abrindo um 7,6, mas não tô sabendo jogar pós e tal. Salvei umas mãos. Vamos ver o que eu fiz de errado.
vamos olhar boom, pega um parceiro, vamos olhar todos os booms que a gente tem aqui, tipo, cara, coisa de, sei lá, meia hora, uma hora, por muitas vezes eu vejo vocês não querendo gastar uma hora estudando a mais, tá ligado? Tipo, de uma parada que vocês querem viver, tipo, não existe isso, velho. Os caras fazem 8 anos de medicina, velho, pra tipo, porra, pra começar a praticar a parada, e vocês não querem estudar 2 horas por dia, querem ficar rico logo, não existe isso, velho. Se abre a Vidama, o small dá clique. Ah, mano, tá fadado essa mão aqui, cara. Eu não vou foldar, eu não vou fletar, eu chovei. Ai. Se for bad, vai tomar falinha. Tá bom. É... Cara, é chove pré-flop essa parada aqui. Eu chove, velho. Chuva pré? Ah, mano, olha o stack dele. Ele tem 15 blinds, velho. Ele tá clicando o que aqui? Ele tá clicando wise eyes ou fala dama, tá ligado? Tipo, você vai dar call aqui, vai acertar wise e vai ficar com medo, tá ligado? Tipo, se você não acerta o flop, você vai fazer o quê? Vai dar check fold na parada? Vai dar, vai foldar no flop? Tipo, é clique, velho. Tem topo, é, tem topo, tem topo. É que eu pensei assim, porque aí, é lógico que aí não vale, porque era torneio de avaliação 25 centavos. Mas no torneio, caro, você não joga por ICM, você não quer ficar, você tá em segundo, mano. Mas... Isso é FT? Isso é FT? Eu acho que é. Não, mesmo na FT, cara. Se o cara me deu clique aqui na FT, ele vai... Ele que tá... O prejudicado por ICM é ele, cara. Tipo, ele que não pode me dar call aqui mais. Se ele me chova aqui, aí a gente ia estar numa situação bem bosta, tá ligado? Tipo, se ele manda aqui... Tipo, a gente tem Ace e Dama off, ele do small manda 15BB. Tipo, pra muitos isso aqui é easy call, easy call. O pseudo ontem deu o call que eu tava vendo, ele deu um call de 30 blinds, o cara chovando ele do small, ele abre do meio da mesa, e o cara chovou no small, ele dá call de 30 blinds de Ace e Dama. E tipo, eu... Não, ao meu ver, eu acho spill isso, mas ele falou que é mega standard, e eu acredito nele, tá ligado? O cara me ensinou. Mas aqui, tipo, por ser FT e tudo mais, se, tipo, se ele manda, vai ficar uma situação bem merda, mas, cara, o pot tem 3K e meio, o cara tem 6K pra trás. A gente vai ver o ice ou foldar flop, sendo que a gente vai estar muitas vezes na frente do range do cara, tá ligado? Eu acho mega difícil isso aqui, cara. Se a gente não acertar o ice, a gente foldar isso aqui. É porque o valor da aposta dele ali, de um pote, quem acerta o rei não vai apostar um pote, nunca, né? Ah, velho. Nunca diga nunca, cara, que deixa eu mostrar uma mão pra você não falar mais nunca. É. Ontem eu tava na mesa 4:40 com o Rebuy Formex, que eu tanto gosto. É... Aí, dia 26 foi ontem, né? 4:40, Formex. Acho que é esse aqui. Universal. E tipo, ficamos, tanquei, dei call e... Não é questão de ser nunca. Ó. A mão é essa. Eu tenho rei dama, isso é FT. Estamos em 4 já. Esse cara aqui é muito donk, muito donk. É tipo, ele tava com 100k fichas, ele dobrou 2 vezes em mim, e, tipo, umas mãos muito bizarras. E aí rola esse spot. Eu tenho o rei dama, ele sai de donkey bet, de meio pot, eu dou call. E turn 7, ele chova 480 em 130. Ele nunca chova o 7 nessa situação, né? Por que ele chovaria o 7? É, então não tem muita... Mas... Entendeu? Tipo, não tem essa de nunca. A gente, tipo, eu parei, pensei no spot, sei que eu vou estar ganhando de muitas damas aqui. Então, tipo, não tenho como foldar essa parada. Se ele tem o full house, na minha cabeça ele não chova. Se ele tem o 7, na minha cabeça ele não chova. O que ele chova 4x spot? Sei lá, velho. Na cabeça dele é o 7. Tá ligado? Então, tipo, não tem essa de nunca. Eu acho que é... É subjetivo essa parada. É, mas é que isso é um... Eu acho que ele fez de propósito, justamente porque... É, que é Farmax, né? A gente tava levelado. Você nunca ia colocar ele no 7, né? É. A gente tava extremamente levelado. É que, tipo, não foi assim, ele tancou e fez isso. Ele deu snap shove. A hora que veio o 7, ele choveu no turn. É.
Ele nem pensou, velho. Isso aí foi um dos fatores que me fez dar call, na real. Então, tipo, eu acho que nesse spot aqui, com 15 BBs, sei lá, 16 BBs efetivos, eu chuvo pré, mano. Tem 3,5 no pot, se a gente ganhar fold, tá ótimo. Tipo, eu já vi o cara fazendo isso muitas vezes com o topo, mas overall, cara, a gente tá bloqueando as ases, tá bloqueando dama-dama. Se ele tiver lá rei-rei, é 70-30 se tiver, tá ligado? Se tiver rei-rei, senão ele vai ter dama-vala lá. Entendeu? Então, acho que é mais chuve premium. É... 26, 23, 16. 19K hand, 7 de trivete. O que são esses números de baixo? 75, 45, 40 e 67. É, tá dividido por street. Então a primeira é pré-flop, é tribet, fold pra tribet, a linha do meio. A de baixo é squeeze, não, e fold pra squeeze, né? Entendi. Não, aqui tipo tem um 75, um 45 ali. É o fold, na verdade, né? Eu coloco o fold também. Fold pra tribet 35? 75? Não, o tribet aqui, ó, o 7% é o tribet e 36% é fold. Caralho, seu fold pra tribet tá muito baixo, velho, tem que aumentar. Tá baixo? Eu achei que fosse alto. Não, isso aqui tem que liberar o 52%. Ah, é? É, ó, quer ver o meu fold pra tribet aqui. Meu fold pra tribet é 52. É um número bom, 52, 51. Tem que ser isso aqui, tá ligado? Fold pra tribet. Menos do que isso aqui, você tá perdendo dinheiro. Você tá dando muito call pré-flop e você vai acabar perdendo muito dinheiro. Entendeu? Então, é, eu acho que era mais ou menos isso que eu tinha pra falar pra vocês, galera. Eu acabei perdendo a seleção de bons que eu tinha feito, mostrei alguns pra vocês. Mas, tipo, a parada mesmo que é mais importante que eu acho que vocês deveriam ter na cabeça hoje é os grupos de estudo, velho. Juntar uma galera, estudar, sentar e estudar. Porque, tipo, a escola tá aí? Tá aí, a escola tá aí. Vai ter 4 aulas na semana, belezinha e tal. Mas, tipo, se vocês não discutirem, não colocarem em prática, não serve de nada a gente ficar falando aqui. Tipo, vocês viram 1 milhão de spots hoje. Depois vai ter a gravação. Revejam, velho. Revejam por que que eu fiz, por que que eu falei. Eu expliquei as linhas e tudo mais. É, eu expliquei, tirei algumas dúvidas de vocês de pós. É, alguém tem mais algum boom aí pra gente ver? Mentizeira, não? Vamos aumentar esses pré-flop raise. Eu tô mandando range pra vocês, tô mostrando range pra vocês. Vamos aumentar isso aí. Vocês sabem o que é bom, vocês sabem se betar, vocês sabem dar o segundo barril, não tem por que não abrir a parada, entendeu? Ah, mas tipo, porra, é, eu vou ficar, sei lá, muito curto. Porra, quanto assist você tem? Qual a mão que você tem? Isso aí vai. 24, 16 é belezinha. Eu gosto. Olha essa mão aí. Olha. Colega, meu mandou aqui, aproveitando. 75% de CBET é muito ou é pouco? É bom, é bom. É, entre 70 e 75 eu acho ok. Beleza. 4x, 200, 250, dependendo do jogador, tá bom? Check. Bom. Call. Fold. Tá bom. Beleza. Bem jogado. Eu jogo igual. Não, acho que tem que... Tipo, quando o player 1 dá call, acabou o sonho, tá ligado? Ele não vai dar call com o 9, por exemplo. Ele tá dando call ou com o rei ou com straight draw. Porque não tem flush draw no board. Então, tipo, as trincas que ele vai ter, ele vai voltar agora. Então, tipo, a nossa esperança é ele foldar e o parceirão vira um, sei lá, uma dama no turn, no river, e o parceirão checar. Se não, acabou o sonho, velho. Não tem o que fazer. Acho que eu jogo igual, sim. Beleza. Por quê? Qual era a dúvida? Não, qual é meu? Que a gente tava aqui na dúvida aqui. Acho que eu jogo igual, cara. Acho que eu puno, eu gostei de sair dele de punir pré. Tomou call da mesa inteira. Esse pai, eu nem... É... Eu checo também. E, tipo, dar esse call no turn, a gente só tem que dar por causa do size que ele fez, cara. Se ele faz, tipo, sei lá, 580... 600 fichas, se pá, eu não dou nem call turn, velho, porque eu sei que River vai vir uma baga. Beleza.
E daí, ainda mais quando o player 1 vem junto, daí vem esse 7 nojento aqui. Ixi, acabou o sonho. Mas é isso. Então, guys, qualquer dúvida... Ele é da card, é Uruguai, é. Ele é da card. Qualquer dúvida, pode vir no meu PVT, pode mandar os boons que vocês tiverem dúvida pra mim, que vocês me mandam poucos boons, a galera que manda mais é a galera das outras escolas. Então, eu acho que vocês deveriam se esforçar um pouquinho mais, não é porque vocês estão entrando agora que vocês estão se habituando, não, vocês já tem que pegar pesado. Eu acho que, independente de estar no começo ou não da escola, acho que vocês têm que estar estudando sempre, pelo menos pegar lá uma horinha por dia, duas horinhas por dia e dar uma repassada, uma reolhada nos seus torneios. Ó, ontem eu fiz 58 torneios. Ontem eu fiz. E... E hoje eu revi todos. Todos os torneios eu revi. Um por um. Então, tipo... Ah, mas é muito tempo que perde, sim, cara. Mas é o meu jogo. Eu tô revendo o meu jogo, que é o que, tipo, que me dá sustento no final do mês, cara. Então você tem que pensar nisso. Adriano, vê esse que mandei agora. Beijo. Maletes puniu 3x. Rapaz, um pouco maior, cara. Vala, vala, ó. Vai vir no board wise high, o rei high. 47% das vezes. Com dama, isso aí deve beirar os 65%, cara. Então eu vou maior aqui, eu vou de 240. 24, 2.400. Call, duas damas no flop, c-bet, né, standard. Não temos o valete de espadas. Size tá bom. E o cara deu clique. Oh, meu Deus. Ah, quem não fold essa parada aqui nunca? Eu não gosto de foldar também, não, cara. Acho que... Primeiro call, pelo menos, né? Não, então. O problema de dar call é que o pote vai pra 14 e cai e o cara tem 11. Entendeu? Se a gente atolar aqui, ele pode ser que atole uns flush draws e uns pockets piores. Fora a dama, né? Mas eu acho que vai ser aquele negócio, né? A gente manda e ele folda. Boa. É lindo, né? Mas eu vou também, velho. Eu não foldo, não. Acho que foldar essa parada aqui é, tipo, deixar o cara passar a mão na sua bunda, velho. Muito, velho. Foldar vala-vala nesse spot aqui. Tipo, a gente tá no topo do nosso range, velho. Ou ele tem dama, ou não tem porra nenhuma. Vai mandar, tá certo também ou não? Tá certo, velho. Eu mandaria também. Você vai dar call aqui e deixar o cara com 11 pra trás. E se vem um turn 5 de espada? Aí você vai dar fold? Se o cara mandar? Então, foi isso aí que eu pensei. Ou se ele, tipo, se ele tem um AIS, um qualquer vala, qualquer AIS X aí, ele folda também. Então, tem que mandar essa parada, não tem? Isso, eu também pensei isso aí, foi o que eu pensei na hora. Ah, eu acho que se mandar. Tipo, se ele tem a dama, ele não vai estar foldando, mas são duas damas no baralho, né, velho? Então... A gente tá ganhando aqui de 8-8, 9-9, 7-7, que ele quiser engatar, a gente tá indo. Se ele tiver o 4, a gente vai tá indo. É, se ele tiver flush draw, vai fazer o quê? Vamos tá indo. Mas... É, e também ele limpou, né? Então, exato. Não parece muito valor. Não, então, o topo ele nunca tem, né? As Ace Rei, Dama, Dama, acho que ele não tem. Mas ele tem umas Damas X no range, sim. Mas, cara, eu tenho reagido bastante a cliques também. Eu acho que os caras estão overblefando em clique. Então, tipo, não quero que vocês, claro, vomitem em torneio quando o cara clicar e tal. Tem que ver, ó. Essa aqui, tipo, é a típica mão que, porra, é muito difícil da gente foldar, tá ligado? Então, se a gente tem, sei lá, Ice Rei, Ice Vala, aí, tipo, fica um pouco mais close o chove. Mas, eu acho que aí dá pra ir de call e V-turn e tudo mais, que a mão desenvolve ainda. Agora, vala-vala, não tem o que desenvolver mais. A gente tem a mão pronta aqui, o que pode melhorar? O vala. São dois, entendeu? Se ele tiver a dama, é uma das duas. Tá? Elas por elas, eu acho. Que é ok atolar essa parada aqui. Beleza? Então tá. Bom restinho de carnaval pra vocês. Bolachinha. tem que mesclar a bolachinha. Agora nós estamos
Botando a moda da bolachona, viado. Tá uns 80% no flop. Valeu, charada. Qualquer coisa, tamo aí. Um abraço, guys. Falou, até mais.